representa para mim o autodescobrimento. Um remédio que o mestre deixou para nós se curar, ter nossa saúde. O ayahuasca, ele mexe com os medos da gente, psicologicamente. E também que eu descobri que o Daime era um ser divino transformado em líquido, né? É a verdade de cada um. Se você quiser se conhecer, tome Daime, você vai se conhecer. Daimista, né, há 20 anos, que eu acho que ser daimista é bem diferente de tomar daime. A gente vai lá, às vezes toma daime uma vez e tal, e ser daimista é seguir realmente a doutrina. Que a doutrina do Santo Daime, ela é o mestre Raimundo Irineu Serra, que quando usou a ayahuasca no Acre, em 1900, na volta de 60, Ele recebeu a doutrina de Nossa Senhora da Conceição da Sagrada Família cristã. E como minha educação de família veio numa família cristã, espiritualista, mas cristã, eu achei mais fácil e busquei e trouxe o Santo Daime para Divinópolis. Como já tinha trazido, eu também fui um dos fundadores da União do Vegetal aqui em Divinópolis, que tem até hoje várias casas, e que eu e mais 10 pessoas, não foi só eu fui um das pessoas, trouxemos um mestre, fiquei 2 anos aqui, até quando eu resolvi me afastar. Então essa é a minha trajetória dentro de ayahuasca e da casa do Santo Daime. Eu tomo Daime desde o ventre da minha mãe e até hoje o que me segura é essa bebida. Para onde eu vou, estou me encontrando com ela, é fazendo bem, procurando agradar as pessoas. Eu viajo todo final de semana para tocar, eu não cobro um centavo de ninguém. Eu vou tocar em Nara, eu saio daqui para tocar por aí, São Paulo, todo lugar, Rio de Janeiro, já fui até na Venezuela, mas assim, só para conhecer, para ver como é que aquele povo trabalha lá, eu não vou lá, eu já tenho o meu segmento. Como médico, desde que a gente chega em qualquer lugar, tem alguém doente e alguém pedindo ajuda, então eu sou uma pessoa de fácil relacionamento, então na igreja passei a ser médico do coletivo todo, desde as pessoas de Belo Horizonte, até o pessoal que vinha lá do Acre em busca de atenção da saúde, né? Eu recebia na minha casa. Eu sou psicanalista também, né? É uma outra profissão que eu tenho. E eu estava atendendo nessa época, eu tinha um paciente que ele é psicótico. E ele tomava o Daime. E ele sempre chegava durante as sessões, né? E eu via a forma que ele falava, destoava do que é um psicótico, né? E ele sempre falava no Daime. Aí eu falava assim, mas de onde que você tirou isso? Ele falava assim, isso eu aprendi lá no Daime. No começo minha mãe não gostava muito, né? Porque era todo final de semana agarrada aqui na igreja. Então assim, ela sentia um pouco minha falta. Mas ela foi vendo algumas mudanças, foi vendo... Tipo assim, que a gente vem aqui pra melhorar e tal. E meio de semana eu já tava lá com ela. Aí ela foi indo, ela foi gostando, sabe? De eu tá vindo. Tem vezes que ela até, vamos supor, quando eu não vou, ela até pergunta, ué, mas por que você não tá indo na igreja? Te faz tão bem, né? Meu filho, que era usuário de drogas, já tinha feito vários tratamentos em várias clínicas de Belo Horizonte. Depois nós, uma outra aqui perto, eu não me lembro o nome da cidade.
Depois arrumamos essa em Camboriú. Ele foi, fez um tratamento, veio, teve uma recaída. E nesse intervalo, um amigo trouxe. E trouxe aqui. E ele ficou conhecendo o Daime. E quando ele começou a frequentar aqui, que ele conheceu, viu, teve a noção da espiritualidade, que faltava nele. E ele conseguiu se recuperar por isso. Minha filha Mariana começou a conhecer a doutrina do Santo Daime, né? Ouviu falar, veio, conheceu a casa, a Flor Divina hoje. E assim, eu fui observando o caminhar dela dentro dos trabalhos, né? E ela foi me falando que seria, e despertou em mim também o desejo de conhecer. E aí nós começamos a conversar, porque eu já peguei fim de ano, que eu já peguei a época do festival, que era todo fim de semana tinha um trabalho grande, tinha ali um intervalo de uma hora e meia, e a gente sempre ficava conversando durante essa uma hora aí no intervalo. E aí, 2 meses depois, no trabalho de Nossa Senhora, uma proteção enorme, a gente começou a namorar. Desde criança, acho que quase todo mundo tem essa crise existencial. De onde eu vim, o que eu estou fazendo e para onde eu vou. Uma das primeiras coisas para você começar a entender a ayahuasca, você tem que insistir na continuidade de beber o Daime. Uns vêm aqui, tomam o Daime, já resolve o seu problema da sua vida. Outros tomam o Daime a vida inteira e não conseguem enxergar nada. Outros da segunda vez, outros da terceira, outros têm que tomar 10 vezes, 20 vezes, 50 vezes. O meu foi da sétima. Da sétima eu consegui começar a entender, começar a enxergar os meus problemas. Eu enxerguei muita coisa. A minha experiência com o chá e o conhecimento que eu tive e a abertura espiritual que ele dá a você, pelo autoconhecimento também, foi me levando a uma situação que eu vi que esse chá, ele tinha a ver com a espiritualidade realmente e que teve uma abertura para mim, tanto do positivo como do negativo, onde eu fui vendo do negativo os meus demônios e nesses 2 anos eu tive uma experiência de ter que controlar os meus demônios, comecei a resolver os meus problemas. Eu, a primeira vez que eu cheguei aqui, eu senti essa força. E o que a gente ouve falar, né? Ah, eu só vi luz, eu só vi primores, eu só vi beleza. Muitas vezes eu ouvi isso aqui. Eu, a primeira vez, eu vi todos os meus demônios. Eu vi orgulho, eu vi prepotência, eu vi arrogância, eu vi medo. Eu também, já tendo feito uma formação em psicanálise, não tinha jeito de dissociar os aspectos religiosos e os aspectos de que a gente chama de expansão dessa consciência que a bebida trazia com a medicina. Nunca fiz um estudo específico como médico sobre a bebida. A experiência terapêutica mesmo com o Santo Daime, através da igreja a gente vê chegar muita gente com diversas doenças físicas e psicológicas, né? Especialmente as drogadições, as compulsões, né? Porque no nosso dia a dia, a gente se depara com inúmeras circunstâncias, situações inesperadas, né? E ali, às vezes, o orgulho fala mais alto. Às vezes, o medo fala mais alto. Às vezes, a prepotência fala mais alto. E é nesse momento que você tem que estar atento. Não, peraí, não é assim. Me traz coisa boa, conhecimento e saúde, né? Eu, até agora, não sinto nada. Só
sinto mesmo vontade de viver cada vez mais e essa bebida é muito boa, traz isso para a gente. Tive a oportunidade de receber na minha casa pacientes que vinham da Espanha, igual eu te falei, dois psiquiatras espanhóis que me mandavam pacientes que eles selecionavam, viciados normalmente em heroína e cocaína. Aqui no Brasil, muito de alcoolismo e crack. Então, ficavam hospedados no meu sítio e eu acompanhava como médico e usando a bebida, o chá, né, o chá de ayahuasca, com essa vertente do Santo Daime. Eu estava querendo ir para o caminho contrário antes de chegar aqui. E então, eu tentei persistir naqueles pensamentos que eu tinha antes, mas aí o Daime me punha aquele pensamento na minha frente e falava, bom, se você quer melhorar, tá aqui, você tem que resolver isso aqui primeiro. Isso aqui primeiro é o seu obstáculo. Depois que você resolver isso aqui, eu deixo você dar um passo para frente. Como se fosse descobrir o seu eu superior. Quando a gente nasce, é como se a gente nascesse puro. E a vida vai moldando as cascas. E o Daime vem para tirar isso e te mostrar aquele ser puro que nasceu. Se você quiser, o Daime está ali para te mostrar e te ajudar a voltar a ser aquilo. Agora, isso é se você quiser. Por exemplo, eu achava que era fanatismo. Quando o Filipe foi ti, por exemplo, ficava a semana inteira, era o meu marido ficar, nossa, mas não é possível. A gente acha que é fanatismo. Vim, que eu comecei a frequentar, que aí você vai entender o porquê. Né? Porque, na realidade, o que é essa busca da pessoa pela droga, pela diversão, pela compulsão, a compulsão? É a busca dele por Deus, pela volta, né, dele, porque a gente é uma parte. Nós somos uma parte do todo. E essa busca frenética, na realidade, é a busca para a nossa conexão, outra vez, com o todo, com Deus, né? E você busca em várias religiões e tal. Aí você chega numa, fulano manda você fazer desse jeito. Chega no outro, manda você fazer daquele jeito. E muitas vezes aquela própria pessoa não faz. Então, o que mais me apaixonou no Daime é que é você com você. Quando você começa a colocar a sua vida, que você não é o centro do universo, que você é igual a todos, que você sente a mesma dor que o outro sente e que você pode ajudar qualquer pessoa sem tirar a sua camisa, sem pegar seu dinheiro e dar todo o seu dinheiro, mas também com uma palavra, uma atitude, você começa a mudar todo o seu modo de pensar e mudar a sua caminhada na vida. Nós temos que ser humilde, respeitar os outros que têm para falar, as pessoas que têm para dizer. Eu realmente vi que eu me achava um Deus, né? Que eu não era nada daquilo, né? Que eu não era nem um grãozinho de areia, né? No meio do deserto. Quem já é sábio é sábio. Então Deus vai procurar quem está procurando saber quem é Ele. Né? Então eu estudei, então no hino do meu tio Raimundo Gomes, tem um hino que fala, quem for categoria deixa os seus artes para lá. E aí vem muito o respeito, o lidar com o coletivo. A mente saudável é você estar bem com o todo, né? Com o coletivo, com você mesmo também, é claro. Então, aprender a respeitar o outro e também a se respeitar. Então você vai primeiro vencer você, para depois você chegar num ponto de acreditar em Deus e para depois também você chegar no, no, na, na fé. E o que é a fé?
A fé é quando uma pessoa que busca Deus e começa a sentir que Ele existe, ele se entrega a Deus, o que Ele deixou, o que Ele manda, que é o amor, que é a justiça, né? E dentro do amor e da justiça, você tá os 10 mandamentos dEle. Amar o próximo como a ti mesmo, não é amar o próximo mais do que a si mesmo, não é? E é amar o próximo, sim, é como a ti mesmo, né? Então, tudo se resume em amor. Cada um, às vezes, encontra isso de um outro caminho. Não quer dizer que é só aqui no Daime. Um encontra na religião católica, o outro encontra na Batista, o outro encontra no Espiritismo. Ele encontrou no Daime. Por que a doutrina? Porque a doutrina, ela te direciona a um propósito. E o propósito que eu via, como do mestre Gabriel, ele leva a uma espiritualidade elevada, positiva. Aí fui aprendendo a lidar com os meus defeitos, com os meus problemas. E assim eu fui aprendendo muito com as pessoas aqui da igreja, tendo a humildade, né, aprendendo a ter humildade com as pessoas aqui. Não tem superioridade, não tem hierarquia, não tem pregação. Os ensinamentos são só os inários que a gente recebe, que qualquer irmão pode receber, independente de tempo de doutrina, são recebidos diretamente do astral, dos seres superiores. Porque na realidade o Daime o que é? É a doutrina de Jesus Cristo, a mesma coisa. Só que ao invés de ser como na religião católica, a prática, os sermões, aquilo, é musical. Eu mesmo já recebi, graças a Deus, o cantar um chama Sementes de Luz. Eu amo ao meu irmão, vou guardar no meu coração. Eu amo ao meu irmão, vou guardar no meu coração. Sementes de luz e alegria, da sempre Virgem Maria. Sementes de luz e alegria, da sempre Virgem Maria. O Santo Daime, ele é musicalizado, vamos dizer assim, né? A doutrina está no recebimento da letra pelas pessoas, principalmente o hino chefe do Santo Daime, é o que o mestre Irineu recebeu, que são 136 hinos, dos intervalos, que é uma diversão, tem hinos para cura, tem hinos para funerais, né? O mais importante de todos os hinos é o do mestre Raimundo Irineu Serra, porque ele contém realmente a doutrina do Santo Daime. Deus que eu conheci foi ele, o mestre Irineu, quando era em vida, que mestre Irineu, agora espiritualmente ele é Juramidã. Então, se chamar Juramidã espiritualmente, ele vem nos ajudar, mas se chamar mestre Irineu, ele não vem não, porque ele já está enterrado lá no chão. Perguntaram para ele, quando ele saísse, como era que ia ficar, né? Essa doutrina, como era que nós ia ficar. Ele falou, vai ficar um pouquinho para aqui, outros para lá, mas se reunir, vocês se reúnem e me chamem, pensamento que eu venho para ajudar vocês. Assim ele falou.
cheguei num trabalho do mestre Irineu, né? E daí em diante foi, né? Com 2 anos que eu estava frequentando a casa, aí eu me fardei, né? Então, a cerimônia do fardamento. A farda representa a igualdade, né? Porque todo mundo igual. E o compromisso com a casa. Porque quando a gente frequenta, a gente vem sem ser fardado, a gente não tem um compromisso. Eu fardei agora, tem pouco tempo, então assim, a gente veste a farda e já vem o compromisso. A gente tem que ter o compromisso com a casa, com a doutrina, com o nosso mestre, com Deus, e ser firme. Eu vim no... meu primeiro trabalho foi no dia 15 de janeiro de 2016, e desde então eu vim buscando, trabalhando e querendo muito. E pedindo pro mestre, pra minha farda chegar, pra me firmar com Deus, no meu compromisso. E foi até o dia que chegou minha farda, eu fiquei muito feliz e me surpreendeu muito meu fardamento, porque eu não imaginava que seria tão bonito igual foi, fiquei muito satisfeito. E o meu pensamento sobre a farda é que agora eu quero estar aqui sempre, independente do que eu esteja passando, do que esteja acontecendo. Quero estar aqui trabalhando, ajudando o mestre, ajudando, me ajudando, entendeu? Nós temos 2 trabalhos básicos, que é a concentração, que é um trabalho dia 15, dia 30, independente do dia da semana, e que se bebe, faz o trabalho todo em 2 horas e meia, 3 horas no máximo, né? E temos os trabalhos de junho e dezembro, que são, nós chamamos de festival, que é um trabalho que se canta um inário inteiro. Trabalhos, geralmente, eles precisa de uma fiscalização, por quê? Geralmente a gente recebe pessoas novatas, né? Gente que vem conhecer, que vem tomar o daime pela primeira vez, e a gente acompanha o processo dela dentro, né, da vivência dela com o daime. E geralmente para, às vezes, amparar, esclarecer alguma coisa, né? Prestando uma ajuda se caso necessário. Feitio, tem 3 pessoas que sabem fazer o daime no ponto certo dele, que o mestre Irineu deixou, que é uma forma de fazer que a gente chama primeiro grau. Então, se você mudar essa forma de fazer primeiro grau, ou concentrar mais o chá para ele ficar forte, ou deixar ele mais denso, ele enfraquecer ele, a força que a gente chama, né, que é o efeito, ele também sai do ponto. Tudo tem suas regras e seu valor nas regras, justamente por causa disso. Tem a pesagem das folhas, pesagem do jagube, a quantidade de água que a gente coloca para ter um resultado final de toda essa harmonia que se faz o Santo Daime. Esse ponto primeiro grau é o ponto que nos liga à Sagrada Família e a forma que nos liga a Deus. A planta, a Psicótria viridans, a rainha, a chacrona, ela tem uma substância chamada dimetiltriptamina. Essa substância, da forma natural, né, contida nas folhas, se você fizer um chá só da folha e tomar, você não vai ter efeito psicoativo. Ela não vai se agregar, a dimetiltriptamina não vai se agregar nos neuroreceptores do cérebro
para fazer o efeito de revelação do inconsciente, que é o efeito que a bebida faz. A cocção do cipó, que é de onde sai o inibidor da melanina oxidase, que é um antidepressivo, que a gente usa, os IMAUs, os inibidores da melanina oxidase, a gente usa para tratar a depressão, na captação de serotonina, de adrenalina, de dopamina no cérebro, né, nos mediadores químicos, junto com a folha da chacrona, possibilita que a dimetiltriptamina acople nessas sinapses e estabeleça vias entre os neurônios que normalmente você não acessa no cotidiano. Você não tem acesso a isso, a não ser em sonhos e em situações assim, muito especiais. Durante a preparação do daime, tem um restrito silêncio dentro da casinha de feitio e do lado de fora também, sempre os pensamentos, pensando em Deus, na Virgem Mãe, no Pai Eterno, na Rainha da Floresta. E a maioria da nossa parte de serviço, a gente está fazendo ela cantando, em louvor a Deus. A gente começa o feitio com a catação das folhas. Normalmente os homens tiram os galhos do pé e levam para o salão para a gente poder catar lá. Ou então, quando é de dia, a gente cata no pé da rainha mesmo. Aí a gente vai fazendo a catação, cantando os hinos, sempre bem concentrada, com o mínimo de conversa possível, tentando manter a mente em Deus. O poder, o valor que o mestre tem, ninguém pode querer, pois ele é o grande mestre que tem. A função dos homens é muito importante, porque é maior esforço físico, que é a preparação do daime. Porque os homens vêm, primeiramente, colher o cipó, que é uma atividade já assim muito esforçante, porque tem que subir na árvore, cortar ele todinho na árvore, cortar ele em pedaços de 15 a 20 centímetros para estar realizando a bateção. Então as mulheres sempre sem farda, né? Sem farda, porque suja, o jagubo voa, mó coisa. Então a gente sempre na boca da fornalha, cantando inário, a gente fica de fora, a gente pode bater o maracá, e a gente vai cantando, puxando o inário e ajudando os homens, porque muitas vezes eles estão ali batendo e não dá conta de cantar e bater ao mesmo tempo. Então a gente está ali para dar essa força, né? O canto não parar, porque é importante o canto estar acontecendo enquanto a bateção está rolando. Porque tem que trazer o cipó, a gente corta ele na mata, traz o cipó para casinha de feitio, pica ele, separa ele, lava ele. Então tem que tirar todas as impurezas do cipó, lavando um por um, passando a escova nele, ou até raspando com a faca, algum lodo, alguma coisa, porque isso pode alterar o resultado final do Santo Daime. A nossa casinha de bateção aqui são 10 homens, para bater mais ou menos 35 a 40 quilos de cipó para cada panela. A gente está num preparo aqui de 10 panelas, que depois vai dar um resultado final de mais ou menos 72 litros de daime. Primeiro grau. Essa bebida que a gente está preparando agora vai ser a bebida para a gente estar tomando o ano todo. E é muito importante que seja uma bebida que dê um resultado final para essas pessoas, de harmonização, de cura e muitas vezes até um autoconhecimento mais elevado, dependendo do estudo de cada pessoa. Um grande agradecimento, assim, enquanto vem um daime puro, de harmonia, de paz, de sabedoria, que você pode tomar ele e sentir todas as qualidades que Deus deixou na Terra.